Na manhã de hoje, o vereador Zé Filho, do Republicanos, rompeu com o prefeito de Teresina, doutor Pessoa, e anunciou apoio ao pré-candidato Fábio Novo para a prefeitura da capital. A Sheldon Magalhães tem os detalhes. A adesão aconteceu na Câmara Municipal com a presença de lideranças da cidade e do estado. Zé Filho rompeu com a prefeitura, mas evitou fazer críticas incisivas à gestão. Nós moramos em Teresina e queremos o melhor para a cidade. Aqui fala não o vereador, fala o cidadão teresinense, fala o eleitor. Fala o cara que gosta da cidade, que gosta da cidade e que quer a cidade bem cuidada. E o Fábio tem demonstrado ao longo desse período de pré-campanha essa vontade, essa determinação de cuidar de Teresina, junto com o nosso governador Rafael. É um grande líder. Nós já viemos conversando há bastante tempo. A maioria das lideranças que ele acompanha, inclusive também o deputado Henrique Pires, já fazem parte do nosso time. Então nós estávamos muito esperançosos e também estávamos aqui ansiosos para que chegasse esse dia. Após o rompimento de Zé Filho com o prefeito doutor Pessoa, o vereador de Teresina e atual secretário de Meio Ambiente, Luiz André, retorna à Câmara Municipal. Até então, Zé Filho ocupava o mandato como suplente. Enquanto ele vai na secretaria, eu estou aqui. Quando ele sair, eu saio. É natural, é um processo que todo mundo sabe como funciona e não depende do Zé Filho, depende mais dele e do prefeito. Vocês viram ali atrás, né, do vereador suplente Zé Filho, a figura do deputado Henrique Pires, que é como um padrinho, eles são muito próximos. Daí a leitura que a gente pode fazer, Bia, é que era natural esse anúncio da do apoio à pré-candidatura de Fábio Novo? Que era natural, acho que a gente pode dizer que sim. Zé Filho entrou, ali assumiu uma vaga na Câmara Municipal, porque Luiz André foi para a Secretaria de Meio Ambiente. Luiz André, que é do Republicanos, que é do partido da base aliada do prefeito doutor Pessoa, com esse anúncio de apoio ao pré-candidato Fábio Novo, é lógico que, né, o natural é que Luiz André retorne à Câmara Municipal. Ele disse que deve fazer isso mais tardar dia 5, 6 desse mês, ou seja, a volta dele para a Câmara foi antecipada, a previsão era que ele voltasse só no início de abril, indo ali até a data limite, né, para que ele pudesse fazer isso. Agora é antecipado e com isso o pré-candidato Fábio Novo acaba tendo ali um amplo apoio da Câmara Municipal em relação à pré-candidatura dele. Mas eu sempre falo aqui, nem todo apoio se converte em voto. Agora o caminho natural do suplente, porque ele volta ao cargo de suplente Zé Filho, né, é o PSD. Né? Ele sai do Republicanos, né? E vai para o PSD, que é da base também do Partido dos Trabalhadores, é da base do governo do estado e também é bastante próximo com o MDB, que é a sigla de Henrique Pires. Lembrando que MDB e PSD fizeram aquele chapão, aquela chapa cruzada para disputar as eleições para deputado estadual e deputado federal. Então, ele vai para uma sigla que também é forte aqui no Piauí. PSD, nas últimas eleições municipais, elegeu bastante vereadores. Acho que foi PSD e progressistas na frente, mas eles tiveram um sucesso eleitoral muito grande.